Fala aí, moçadinha, beleza? Então, galerinha, tava aqui pegando um peixinho aqui, saiu ele. Agora, então, já vou resolver passar aqui para vocês. Resolvi passar aqui para vocês já então o esquema que eu peguei ele. Exoxnage único aqui em Nova York, né? 2,485 kg, 373 de dinheiro. 217 de XP. Então, esse peixinho aqui, pessoal, mesmo esquema do vídeo aí que eu já tinha ele aí no canal, né? Mas dessa vez eu peguei ele com a RAM aqui, ó. Com a RAM. Essa escurinha aqui, essa, acho que é marrom com amarelo, né? 2/0. No mesmo esquema do dia do sol, né? Final da tarde. Vou guardar ele aqui. É bem da hora de pegar esse peixe aqui. Fazia um tempo que eu não vinha pegar ele e resolvi vir atrás desse peixe aqui para ver como que ele estava saindo, né? E tá aí então, tá pego. Vamos guardar ele aqui. Vou mostrar o equipamento aqui que eu usei para vocês. Então, bem no final da tarde aqui, após as 5 horas mesmo, ele tá saindo, né? Do dia do sol. E o seguinte, então usei aqui a Digwinner 270, a Prima 3500, quase que perdi o peixe. E o sapinho aqui, né? A RAM. Daí o seguinte, pessoal, eu acabei mudando a linha, vocês viram lá que quase que ele tomou toda a minha linha lá, porque eu só tinha essa linha aqui no meu inventário, eu acabei colocando ela. A monofilamento 0,23 mm. Porque eu estava usando as multifilamento e eu estava perdendo muita fisgada desse peixe aí. Então ele estava batendo na isca e não estava fisgando. Aí eu achei que talvez pudesse ser a linha, né? Por ela ser uma linha rígida, dela não ter nenhuma malhação, né? Ela não ser malhável. Então eu estava achando que estava tendo um pouco a ver a física da linha aí para a captura do peixe. Porque eu acho que ele estava batendo na isca e eu, com qualquer recolhimento, qualquer toquinho de vara, eu estava tirando a isca da boca do peixe. Daí eu acabei colocando essa aqui, notei uma grande melhora assim na fisgada do peixe, perdi algumas mesmo assim, né? Mas não tanto quanto a isca de multifilamento. Agora pode ser que tenha a ver ou não, né? Eu ainda vou fazer mais alguns testes aqui com as linhas para ver se realmente ela tá melhor de pegar. Com as monofilamento, né? Com as iscas de superfície aí, principalmente essas que são anti-rosco aqui, que elas, sim, teoricamente não, né? Na vida real elas são cobertas, daí o peixe precisa amassar, né, a isca para poder pegar no anzol. Senão ele não fisga, né? Diferente das iscas com garateia, que as iscas com garateia ele bateu fisga mais rápido, né? Então, porque o anzol tá mais aparente, pelo menos na vida real é assim, né? E essa aqui não, essa aqui o peixe precisa morder a isca, né? Bem, para você conseguir fisgar o peixe. Se não, você não consegue fisgar, ele acaba escapando mesmo. Não sei se está tendo alguma coisa a ver com a física do jogo, né? Mas eu notei sim uma grande melhora na minha fisgada. Eu consegui pegar mais peixe com a monofilamento. Então, eu vou fazer mais uns testes aí para ver. Então tá aí, dia do sol, né? Final da tarde. Eu mostrei ali o que eu usei, né? E então eu vou mostrar o lugar lá que é. Tô jogando o mesmo lugarzinho de sempre, né? Chegando aqui no pier, né? Pegando para a esquerda aqui e jogando lá no final lá, direção àquela árvore grande lá. Ó. É lá o lugarzinho lá que eu tô jogando para tentar capturar esse peixe. Uma dica também para poder ter uma melhor fisgada desses peixes, né, com essas iscas, é você sempre manter a tua linha esticada ao máximo, né? Porque se deixar folga na linha, o peixe também ele tá não tá conseguindo fisgar o peixe. Então, quanto mais esticada, melhor, né? Que a hora que ele bater na isca lá, ele vai ter mais firmeza na isca
para poder se fisgar. E esse peixe aqui, ó, eu notei que ele está batendo também bastante com a isca parada, principalmente essas iscas aí, essas rãs, ó. Eu coloquei lá, ele tá, bateu lá de novo, eu perdi a fisgada. Mas então, se parar a isca na água, eu notei que ele está vindo buscar com a isca mesmo parada, assim, ó. Então aí vocês vão alterando aí, né? Vocês viram que eu peguei ele na atividade, né? Puxando a isca. Mas se deixar a isca parada na água também por alguns segundos assim, também o peixe está vindo buscar. Então é uma forma que tem para tentar capturar o peixe assim dessa forma. Mas naquele esquema tem que ficar sempre atento, né? Vocês viram que eu perdi ali a fisgada do peixe, para não ter muita folga na linha, né? Eu vou tentar deixar mais uma vez aqui ela descansando na água para vocês verem que se o peixe estiver lá, né, ele vai atacar. Mas olha lá, ó, de novo. Pegou o peixe com a isca parada, né? Então vocês viram que é um sistema também para pegar esses ocos aqui, que ele tá indo buscar a isca mesmo ela sem atividade, né, na água. Vou puxar o peixinho aqui, vou finalizar o vídeo então, pessoal. Então espero que tenha ajudado com mais uma dica aí para pegar os ocos aqui na em Nova York, né? Tá aí, peguei uma perquinha, já passou o horário do ocos único, né, que era até 19 horas. Mas é isso, pessoal. Vou deixar um grande abraço a todos aí, então, e até mais.